Essa é mais uma produção em homenagem ao nosso amigo Gilbertão, o eterno Gilbertão. É uma homenagem do DJ Wagner e de toda a galera de Pilar do Sul. É super homenagem então aí, né? Dedicado ao nosso amigo Gilbertão, que já partiu dessa pra outra, amigão. Mas com certeza continua no coração aí, na cabeça da galera, hein?